Fala galera, beleza? Fabrício Marvel aqui na área de novo com mais um vídeo pra vocês. Hoje eu vou fazer o review desse conjunto de montar da coleção The Walking Dead da McFarlane Toys, The Boiler Room, a Sala da Caldeira, baseada na terceira temporada da série. Acompanha aí. Galera, antes de começar o vídeo de hoje, eu queria convidar todos vocês aí que são fãs da série de TV The Walking Dead, a todos vocês que são fãs das figuras de ação e conjuntos de montar da McFarlane Toys e ainda não estão inscritos aqui no canal, a se inscreverem. Como é que você faz isso? Muito fácil. Tá vendo essa imagem aí no canto do vídeo, ó? É só você clicar na palavrinha inscrito no aplicativo do YouTube. Se você já está inscrito aqui no canal, não esqueça de marcar esse sininho, tá vendo? Para ativar as notificações. Dessa maneira você recebe um alerta no seu tablet, no seu celular, toda vez que tiver vídeo novo aqui no canal. Pessoal, essa daqui é a Sala da Caldeira, baseado aí na terceira temporada da série de TV The Walking Dead, né? O episódio clássico aí, logo depois da morte da Lori. O Rick entra nessa sala da caldeira aí e agora a gente tem reproduzido fielmente, né, nesse conjunto de montar da McFarlane Toys. 176 peças, tá vendo? The Boiler Room. Olha lá. Vai ficar muito maneiro quando tiver montado. Aqui embaixo ó, a gente tem outros conjuntos de montar. Ó, tem a torre da prisão, tem o veículo lá de assalto do Woodbury, tem a RV do Dale e tem também as celas da prisão. Essa daqui eu mostrei já aqui no canal, tá? Eu já mostrei 3 conjuntos de montar da McFarlane Toys aqui no canal, né? A moto do Daryl, as celas da prisão e a sala do governador. Eu vou colocar os links aqui embaixo na descrição do vídeo. Uma dúvida que o pessoal sempre tem é onde encontrar esses conjuntos de montar The Walking Dead aqui no Brasil, tá? Geralmente, pessoal, eles não são vendidos aqui no Brasil, mas você pode encontrá-los na Big Bad Toy Story, tá bom? É uma loja 100% confiável que entrega aqui no Brasil e é muito barato. Para vocês terem uma ideia, um conjunto de montar desse custa $20, tá bom? Eu vou colocar o link aqui embaixo na descrição do vídeo para vocês comprarem esse conjunto de montar lá na BBTS. Agora eu vou começar aqui a montagem para vocês. Vamos lá? Então tá aí, pessoal, o conjunto da Sala da Caldeira montado, né? Primeiro eu vou mostrar para vocês as mini figuras que acompanham esse conjunto, tá? Uma delas é o Rick, né? Olha só.
O Rick com aquele visual que ele tava na terceira temporada, né? 5º episódio da terceira temporada, em que ele vai até essa sala da caldeira. Essas figuras, elas são articuláveis, ó, braço, né? Cabeça, um pouquinho nos pés, né? Nas pernas e no tronco também, tá? Ajuda você a criar umas cenas bem legais no seu conjunto, tá? Ele vem com esse suporte aqui no pé, ó, para você fixar ou na basezinha transparente e colocar ele em pé, tá vendo? Colocar ele em pé fora do conjunto ou em outra parte, né, do conjunto. Olha lá, ó. Viu? Ou então você pode tirar e colocar aqui, ó. Tem um buraquinho ali, ó, que dá para você colocar o Rick ali, tá vendo? E ele também vem com esse zumbi. Não sei se vocês lembram dele. O Rick pensou que o zumbi tivesse comido a Lori, porque ele tá bem gordinho, né? Olha lá, ó. Também articulável aí nos braços, cabeça e tronco, tá? Embora ele seja nessa posição aqui, que foi a posição que o Rick encontrou ele no episódio, tá? Então você deixa ele encostadinho aqui, olha lá, e o Rick olhando para ele, né, para disparar a arma. Tá vendo? Cara, a riqueza de detalhes desse conjunto, pessoal, é impressionante. Ele é um pouquinho difícil de montar, muitas peças pequenas, tem esse encanamento todo aqui, que foi uma dureza para montar, mas ele é muito bonito. Olha só. Olha a parte de cima aí, o encanamento que você monta, né? A caldeira, olha. Olha o nível de realismo da caldeira com as alavancas, ó, né? Aqui também, ó, tem um quadro de energia e desse lado de cá tá aquela mesa, né? Uma mesa lá dentro da prisão com algumas ferramentas e o famoso telefone que o Rick lá tá alucinando, né? E escuta tocar o telefone. Tá lá, ó. Um conjunto muito bonito, muito realista, revivendo aí um momento da terceira temporada de Walking Dead. Tá vendo? Olha só de pertinho. Muito legal, cara. Muito perfeito. Então é isso aí, galera. Obrigado por terem assistido. Se você gostou do vídeo, aperta o botãozinho de like, deixa um joinha aqui pra gente. Esse conjunto de montar tá à venda lá na BBTS. O link tá aqui embaixo na descrição do vídeo. Visitem lá o site da loja. Eles têm uma variedade enorme de figuras de ação, enviam pro Brasil e é 100% confiável. Coloquem aí nos comentários o que vocês acharam desse conjunto de montar, né? Eu tenho aqui outros conjuntos de montar da McFarlane Toys baseado no seriado Game of Thrones. Então, se esse vídeo tiver bastante like, eu vou montar os conjuntos de Game of Thrones para vocês. Se você ainda não está inscrito aqui no canal, aperta o botãozinho aí para se inscrever. Aproveita e segue a Toys Travels nas outras redes sociais, Facebook, Instagram e Twitter. Vejo vocês amanhã com mais um vídeo aqui na Toys Travels, o maior canal de review de figuras de ação e colecionáveis do YouTube Brasil. Tchau, tchau!